O Instituto Embeleze está em Guaxupé para realizar os seus sonhos. Essa é a sua chance de ter seu próprio negócio. Matricule-se já! O Marmitex da Ivonete tem preços especiais em marmitas, salgados, bolos e pratos prontos. Planeje seu espaço como sempre sonhou. Venha dar forma aos seus sonhos em Florindo Móveis. Parcelamos em até 48 vezes. Incêndios continuam prejudicando a população na região. Constantemente, o Corpo de Bombeiros da cidade de Guaxupé é chamado para conter incêndios às margens das rodovias e em torno aí da cidade, né? Em torno da cidade e também em terrenos baldios. Essa ação é criminosa e traz transtornos para todos os populares, principalmente aí para crianças e idosos, além de contribuir de forma negativa para o meio ambiente, prejudicando ainda mais o aquecimento global. Os integrantes ali do Corpo de Bombeiros trabalharam por mais de 4 horas em um incêndio criminoso nas margens do lixão da cidade, na MG-450, entre Guaxupé, Itapiratiba, estado de São Paulo. Um veículo de combate a incêndios da usina Itaiquara também ajudou no combate às chamas, uma vez em que o canavial com 40 hectares ficou totalmente queimado, foi totalmente destruído aí. E essa área ali pertence à usina, eles que plantam a cana no local. Complicada a situação, nós falamos várias vezes aí, os bombeiros falam também, nós já filmamos um homem sendo preso, colocando fogo em terrenos ali no Jardim Aeroporto, em Guaxupé. Em todas as cidades aí da região, a reclamação é grande, Juruáia, Nova Resende, Muzambinho, várias cidades. Você viu alguém botando fogo? Chama a polícia, liga no 90, ó, o cara tá botando fogo aqui no terreno, é crime, denuncie. Né? Além de prejudicar a nossa família, prejudica a dele também. A hora que uma mãe lá dele, um idoso, uma avó tiver doente, tiver ruim lá na cama, outra pessoa botar fogo perto da casa dele, ele vai falar, puta que eu pariu, eu botei fogo lá atrás, né? Então, vamos ter consciência, não é verdade? Quer saber tudo o que acontece na região? Procure nas redes sociais MacGyver TV e anuncie também com a gente. É só mandar um oi aí pra gente, falar, olha, eu queria fazer uma propaganda que nosso diretor comercial, o Adriano, entra em contato com você.